céu. Eu não sei do que é melhor pra mim. No entanto, me encanto com esse teu olhar disperso. Boa noite, pessoal. Esse é o primeiro videocast Rock and Roll de Curitiba. A ideia é buscarmos os músicos que são de Curitiba, do cenário independente, o pessoal autoral, o pessoal que também faz cover. Mas nós buscamos aqui os músicos com engajamento no rock and roll, que tenha lá um pezinho no rock and roll, blues, jazz, mas que a vertente seja nessa base, né? E hoje eu tenho aqui com vocês o André Fagundes, músico de Curitiba. Tenho Diego Raimundo, também de Curitiba. Catarinense, né, na verdade. Mas é de Curitiba. Agora. Tô em Curitiba. O Pedro Rey, que é produtor musical aqui em Curitiba. Então, começar com o Pedro aqui. Ô Pedro, me fala pra gente como que tá o cenário rock and roll de Curitiba. Bom, o cenário rock and roll hoje, ele tem muitas vertentes. Né? É difícil começar a falar do cenário imediatamente, assim. Eu vou te dizer que tem a cena underground, como você falou, tem gente que flerta com o rock and roll que está no mainstream, tem gente do rock and roll que está no mainstream. Eu acho que essa divisão, inclusive, de mainstream e underground é uma coisa que não se vê tanto, é mais difícil de perceber em que lugar você está como artista, às vezes até como produtor, você tem que estudar o mercado, você tem que... Então, falando especificamente do rock and roll em Curitiba, acho que você foi feliz quando você disse que tem a ver com o underground, tem mesmo, porque começa lá na contrabanda, né, Ídolos da Matinê, então bandas de muito tempo atrás, dos anos 80, anos 70 até algumas, e aí a gente estava conversando aqui em off do estúdio Solo, né, eu estou fazendo uma coleta de entrevistas aí para fazer um documentário sobre o Estúdio Solo, que foi, na minha opinião, acho que de muita gente, um dos pontos mais importantes, os polos de rock and roll mesmo, de Curitiba, por muito tempo, né? O Solo começou em 89 e fechou em 2011. Então gravou, acho que o último DVD da Redes Pública, que talvez seja uma das grandes bandas de rock and roll de Curitiba, que gravou um DVD da MTV Apresenta, inclusive, e aí veio depois e gravou esse DVD no Solo. O Solo, na minha opinião, também presenciou, acho que, dos maiores momentos do rock and roll que saía do underground, caía no mainstream, que seria talvez a produção do Alface, lá com Miranda, Resist Control, Wojcik, Boi Mamão. O Boi Mamão já vinha trabalhando desde a época do compacto da Bloody Records, que foi feita pelo JR do 92. Então, Curitiba teve sempre uma ebulição, mesmo no underground, que você falou, do rock and roll. E hoje ele sai desse underground, e nessa época do Solo teve o Senhor Banana, que assinou com a Virgem também, pô, que foi demais. E aí depois, né, virou Scuba, mudou tudo. Então talvez Curitiba tenha chegado lá e não tenha voado por muito tempo como essas bandas de mainstream permanecem, né, na nossa cabeça, sei lá, Capital Inicial, Legião Urbana. Mas se você olhar com um pouco de cuidado, o Curitiba já chegou em todos esses pontos. Agora com esses espaços da Rede Globo, do Superstar e tal, você tem várias bandas locais aqui já, né, nesse... Enfim, o underground e o mainstream, ele tem até um livro que eu indicava para as pessoas que eu usei para esse trabalho do TCC do Solo. Não me lembro o autor agora, mas chama A Margem nas Bordas do Mainstream Musical, alguma coisa assim. Ele dá exemplos de outros gêneros musicais, do calypso, do forró pé de serra, que fala dessa produção underground, que chega a níveis de comercialização do mainstream, né? Por causa dessa ruptura de momento de internet, de produção mesmo, de recurso, de formas de gravação, replicar, enfim, aquela coisa toda da evolução dos discos. Isso influenciou não só o rock, todos os gêneros, mas o mais engraçado é que Curitiba, quando isso não estava em voga, né, quer dizer, quando isso nem existia, já fazia muito rock and roll, não é? O JR mesmo, fazendo esses 13 compactos que eu citei, da Bloody Records, que tinha lá Boi Mamão, Pinheads, né, do Júlio, do Paulo Cotes, lá, enfim, clássico do punk. Eu era um menino, eu ouvia Raimundos ao mesmo tempo, aí vinha o Miranda fazer o Alfa, o Resist Control, do Neus lá. Era sensacional, eu vivia esse momento.
Mas já era um outro também, era um rock já voltado até talvez um pouco mais pro hardcore, que veio depois, que é aquela coisa do punk rock e tal. Mas o rock curitibano tem muita coisa do rock clássico. Você pode falar do Blindagem, que pra mim é uma das grandes bandas de todos os tempos de Curitiba. Blindagem pega bem aquela vertente dos anos 70. Rock clássico dos anos, assim, legal, cara, bancada também. Mas o Curitiba no underground, assim, que talvez até fuja um pouco do rock clássico em alguns momentos. É, bom, tem lá a banda do AC/DC Cover, que é o Moto Rocker, né? Que é demais. Isso. Também, que tem uma projeção hoje no cover muito pesado, muito forte, muito legal, assim, acho isso também muito bom. Mas é, você vê assim que é pontual, né? Você vai ter que ir catando e colocando tudo isso num balaio maior. Então, quando a gente fala de rock em Curitiba, você fala também do samba rock, você fala do funk, você fala do rap, fala do hip hop, às vezes do reggae. Essa cena se mistura em Curitiba, né? Até por ser um pouco underground mesmo. Você percebe alguma coisa em relação a outro gênero musical desbancando rock and roll aqui em Curitiba? Não? Assim como no resto do Brasil. Porque no resto do Brasil, você pega muito pelo interior. Por exemplo, eu sou de São Paulo. No interior de São Paulo, dificilmente você escuta um rock and roll no interior de São Paulo. Sim. Ele é fechado basicamente na capital. Acho que todo o interior do Brasil, o rock é mais complicado do que na capital, isso não tem dúvida. Mas, eventualmente, em algumas cidades, né? Posso estar falando uma bobagem, tem vários festivais também no interior de rock, enfim. Mas eu acho que não é essa questão. A questão é que o rock ele se reinventa artisticamente falando, não é? Pelas características que ele tem. Acho que o Diego e o André podem falar melhor até disso do que eu, porque eu sou só produtor, que são os músicos. Mas a cena do rock nacional, evidentemente, ela perde um pouco de espaço nessa ideia do mainstream que a gente falou agora há pouco. Uhum. Quando você olha outros gêneros que cresceram muito, que tiveram um desenvolvimento econômico mesmo, de mercado. Aí você fala do sertanejo, do pagode e tal. Nesses meios você tem um investimento maior, na verdade. Talvez, né? Às vezes você pode pensar assim, não, tem um público pronto, você tira lá uma dupla sertaneja, põe outra que vai funcionar, vai vender, não importa qual dupla seja. Porque o público está esperando que seja uma dupla sertaneja, não está esperando uma dupla de rock. Né? Então você tem que procurar onde que tem esse público de rock que está esperando você botar a banda lá para você ouvir. Então hoje em dia o cara ganha com show, não ganha com CD. Então tem tudo isso. A internet tirou um pouco isso também. Eu falo muito pro Diego, tem que ter um lugar que as pessoas saibam onde você vai tocar. Então, quer dizer, o sertanejo toca lá num barzinho tal, não sei o quê. O rock and roll toca onde? Ah, toca lá. Né? Aqui em Curitiba, é isso que eu ia falar, de Curitiba resguarda esses espaços de rock and roll, na verdade. Tá? A gente tem o Empório São Francisco, que é, né, tem décadas já que está funcionando. Tem o vizinho ali, acho que é Blood Bar, se não me engano. Aí tem o Crossroads, sensacional, do Alho. Tem vários espaços de rock and roll, John Bull, do Beto. Então tem vários espaços de rock and roll em Curitiba, grandes e pequenos. Né? Espaço para todo mundo na rua. Porque Curitiba tem essa característica. Essa cena cultural de Curitiba tem essa característica. É muito legal, cara. Mas os outros gêneros crescem junto. E aí o rock tem que reaprender também, crescendo junto com esses outros gêneros. De repente se misturar. Fabio Elias é perfeito quando ele fala, não, vou tocar sertanejo se eu quiser. E essa é a minha expressão artística. Eu acho que é isso que é ser artista. Então se ele quer aproveitar os dois públicos, é o papel dele como artista. Legal. Eu gosto de rock and roll, não gosto de sertanejo, pessoalmente. Eu gosto de um ou outro, gosto do caipira, gosto do, né, até o Leandro Leonardo, o Chitão de Chororó, posso escutar ali. Mas esse sertanejo hoje, por exemplo, nesse modelo que a gente falou da dupla que você coloca no público, esse aí eu não, brevemente, talvez tenha uma música ou outra, até, para ser sincero. Mas não gosto. Mas assim, respeito quem gosta e acho que se o artista quer se colocar dessa forma, acho interessante, acho que tem que procurar o mercado. Hoje tem um negócio que a gente fala do nicho de mercado, muito, da internet, que você falou. Tem um livro do Chris Anderson, La Cauda Longa. Então, quanto mais longe você vai, mais você acha lá o seu mercado. Ele pode ser pontual para algum público lá, 20 mil, 10 mil, 12 mil pessoas. Né? Mas você tem que achar esse teu público. E é isso que o rock tem que fazer. Tem que buscar o foco, na verdade, né? Deixa eu começar com o André. O André, você está há quanto tempo na música? Cara, 4 anos. 4 anos? Mas você? Não, mas que eu comecei a tocar assim,
Faz um ano e meio. É. E você encontra essa dificuldade de tocar em certos lugares? Ou para você ainda tá legal? Não tem tanta dificuldade assim na real, né? Mas é mais o empenho assim para você tocar num lugar, porque é difícil você conseguir chegar num lugar assim e o cara, tipo, querer que você tenha um público assim para ir ver você lá. E também até na questão, por exemplo, tipo, se você tá iniciando, muito os donos dos bares assim, dificilmente eles vão pagar para você alguma coisa, então você vai ter que, pela sua vontade mesmo, pela sua vontade de querer divulgar o teu trabalho para as pessoas lá, você vai ter que ir lá e... É aquele lance de você tocar todo o assim, lanche. Fiz muito isso também, né? Então, eu acho que tem muito lugar aqui em Curitiba, assim. E como você estava falando, eu acho que aqui em Curitiba, assim, a galera valoriza bastante o rock, assim. Tipo, mais do que nas outras partes do Brasil, até São Paulo também. Mas eu acho que aqui no Brasil, assim, aqui no Brasil, em Curitiba, um bom público, assim. A galera valoriza bastante. E é isso, cara. Eu acho que dá pra você tocar, assim, pra você viver de música, já entra naquela questão, né? Tipo, de os caras te pagarem e tal. É mais difícil você conseguir, assim. Mas dá pra você viver, se você quiser. O Diego, eu acho que você... isso que eu ia perguntar agora. É. O Diego já tá no caminho há mais tempo aí, né, Diego? Comecei a estudar música com 14 anos, 19, já saí de casa, já pra outra cidade, Rio Grande do Sul, já com a pretensão de formar uma banda e gravar um CD e rodar o Brasil, assim. Essa era a pretensão. Só que eu fui ver, as coisas eram um pouco mais difíceis, né, principalmente pra quem toca autoral, né, e eu queria logo já lançar minhas músicas. Eu tinha várias músicas, eram outras músicas na época, algumas até eram as mesmas, mudar. É um caminho longo, assim, né? Eu tô desde 2008 querendo gravar um CD e fui lançar o primeiro em 2014. Então, tipo, demora, né? Daí já são... Desde que eu saí de casa... Não é só o processo criativo, né? Depois do processo criativo tem todo aquele trabalho pra você, da divulgação... O executivo. Né? Exatamente. Tem que ter todo um... Assim, na minha visão, tem que ter todo um planejamento, assim, que é que tua fonte de renda é a música, beleza? É a música? Então tá, então o que tu precisa fazer pra que isso te renda uma vida legalzinha, assim, pelo menos, né? Então eu fui fazendo esses passos aí, daí tocava no começo, tentava viver só da música, daí tocava na rua, mas não tinha material pra vender, eu tocava em alguns bares, mas pagava um pouco. As portas se abriram fáceis pra você ou foi meio barra? Foi meio barra, assim, principalmente depois que eu vim de Caxias do Sul com uma banda de lá, eu fui pra Floripa e depois a pretensão era ir pra São Paulo. A galera, a gente chegou nos lugares pra pegar show em Floripa e a galera disse, né, teve uma dona lá de um bar que falou, a gente já tem 20 bandas aqui, não sei o quê. E eles notavam que eles eram do Rio Grande do Sul, né? Eu era catarinense, né? Mas aí tava morando lá também com eles, né? Daí eu senti um certo preconceito, assim, uma coisa assim. Eu não sei se a galera, tipo, é muito acomodada. É que assim, ó, na verdade Floripa tem pouco mercado, não existe um mercado em torno disso, né? Então é bem mais difícil fazer isso. E eu tentei fazer isso lá, mas só consegui assim por uns meses. Na temporada. E depois que eu, por último, que eu decidi, que foi em 2013, final de 2013, que eu decidi ficar só na música, eu já tava já tudo planejado. Eu saí do lugar onde eu trabalhava, que era professor de informática e tal, já tinha um seguro-desemprego me esperando, tinha um acerto. Aí nisso eu já viajei pro Uruguai, Argentina, com um outro brother que filmava, daí lancei vários vídeos, tem um vídeo do Paz da Minha Guerra, do Olha Só também, numa praia no Uruguai. Então, fiz várias trips, assim, a vida mudou completamente, assim. Tanto que aquele Diego já é bem diferente do Diego de agora, que já sabe outras coisas, que daí lançou o CD, naquela época eu tava gravando, 2013 pra 2014. Então, foi muito louco, assim, na real. Até hoje eu tô ainda assim, às vezes eu fico, nossa, já faz 2 anos e pouco, 3 anos, vai fazer 3 anos que eu vivo só de música.
E eu penso, pô, e a minha renda principal é a música, realmente, ganho dinheiro. É porque todo começo é barra, porque o músico tem dois, três empregos. No caso, assim, mesmo que seja um começo, digamos que o seu começo não deu certo, tudo bem, você pode recomeçar outra vez. Eu recomecei, esse é o meu terceiro recomeço, ou quarto. E eu tô ainda recomeçando, ou começando, já tô no meio, talvez. Isso é uma música? Não sei, poderia ser. O André tem outra profissão também, André? Não, cara, eu tô estudando. Estudante, cara. Tem quantos anos, cara? 18. Começando agora. Com 18 anos eu também tava assim, cara. Tava fazendo faculdade. Mas foi engraçado como a gente se encontrou aqui, isso que é da cena underground. Eu tava no Largo da Ordem e eu nem tinha ouvido ele tocar nada, e ele tava com outro projeto dele junto com o Mazu, que é outro projeto do Mário Nobre. Mas daí eu tava na rua. Cheguei assim e falei, Diego, quer dizer, não sabia o nome dele, enfim. Menino, vota no Goura, que é o candidato a vereador agora. Aí, nossa, como assim vota no Goura? Aí o outro, que é o português. A gente nem é daqui. É, o outro que era o português, que é o cara que tocava com ele, do Mazu, lá o Mário, nosso amigo. Falou assim, não, queremos tocar no Goura. Vamos tocar no Goura. Onde fica o Goura? Falei, Mário, é aqui embaixo, duas quadras. Então vamos tocar lá no Goura. Aí depois que eu fui saber que o Mário gostava do Goura por causa do desenho que lembrava o Obama. Aí falei, pô, o Mário é louco, né? Aí fomos lá tocar. Eles tocaram, quando eles começaram a tocar, tocaram pra cacete, foi demais. E aí ele tá fazendo o nosso trabalho junto de vez em quando. Aliás, tem um lance, né, do Luiz Gonzaga aí. Ah, tu. Teve um parente meu, antigo, assim, segundo meu avô, ele era meu tio tataravô, que era o Pedro Raimundo, que era um gaiteiro, tocava gaita de ponto, compositor daquela música Mariana, várias músicas, assim, tradicionais, e gravou várias músicas do folclore do Rio Grande do Sul, né, trouxe o Rio Grande do Sul, o sul do país, pro Rio de Janeiro, né, já teve especial dele na Globo, só que, assim, a minha parte da família Raimundo é um pouco separada dessa outra parte, assim, então não é algo tão próximo, né? Então tem meu primo que é músico também, tem um outro primo que é Raimundo também, mas ele é no sertanejo, um estilo diferente do meu, né? Na real, assim, eu não tinha, na minha família não tem uma cultura musical, na minha atual, né? Pode já ter a passada, né? Mas na atual, assim, não tem nenhuma cultura musical, ninguém é músico, ninguém é artista. Então é uma outra parada, assim, né? E são dificuldades que o artista enfrenta, né? Porque tem uma família que às vezes não tem nada a ver com o meio que tu tá, né? Porque o artista é uma vida diferente, né? E é mesmo uma vida diferente, não tem que dizer. É diferente, tá ligado? Pra quem já tá só na arte, assim, eu escolho meus horários, eu acordo a hora que eu quero. É coisa bem mambembe, né? É, tipo, eu atravesso a noite, cara, eu vou dormir 5 horas da manhã e acordo, saio da cama meio-dia, assim. É, na verdade, tipo, o meu horário, eu gosto de produzir na madrugada, então a galera já se vai trabalhar na madrugada, é porque é obrigado a trabalhar na madrugada, né? Dificilmente algum cara que trabalha na madrugada gosta realmente de trabalhar na madrugada. A gente tá dentro do nosso trabalho, na verdade, a gente trabalha junto, né? Essa coisa do Mambembe que você falou, era muito, na verdade, a ideia que veio desse outro trabalho que ele tinha com o Mazu mesmo. Que eles vieram, até lá, a ideia era ir para São Paulo. Não. Mas aí quando o Diego... Não, ir para São Paulo, daí já era outra coisa. Sim, mas viajando mesmo com o Mazu também. E aí, a ideia de ir para São Paulo é legal, mas aí quando você vê que tem um mercado em Curitiba, quer dizer, né, já está aqui com tempo em Curitiba. Agora, quando eu vim em Curitiba. 2 anos, você está em Curitiba. Sim, E aí a gente faz essa coisa do Mambembe virar profissional, entendeu? A coisa do underground virar profissional. O underground tem que ser profissional hoje, né? A gente falou do YouTube também agora há pouco, tem que ter um canal do YouTube bem arrumadinho, tem que ter uma fanpage, tem que ter uma página. Isso aqui é básico, também um negócio. É, coisas que o cara vai construindo. E aí você faz o CD é cartão de visita, não é mais CD. Ou é legal ter um CD, uma obra, okay, né? Porque assim, é uma coisa também, tu pode ter um negócio super legal, um portfólio super legal, mas tu não conseguir viver, né? Não tem fim nem começo.
em teu olhar encontrei. Então, voltando aqui para a segunda parte do nosso videocast Rock and Roll de Curitiba. Lembrando que essa é uma produção da Agência X Comunicação, junto com o Curitiba Quase de Graça, tá? Hoje nossos convidados aqui, André Fagundes, Diego Raimundo e Pedro Rey. Nós estávamos conversando aqui em off agora sobre o perrengue do músico, né, cara? Claro, sim, meu perrengue. Conta um pouquinho dos seus perrengues, Diego. Pô, aí tem que ver uma ordem cronológica, assim, né? Você quer fazer os perrengues de agora? O que você passou de mais apertado, cara? Sempre. Pô, eu passei de mais apertado foi, tipo, sair de Caxias do Sul, assim, com uma banda, sem muito planejamento, sem grana, pouco dinheiro, né? E... sei lá, cara, e ir pra Floripa se arriscar, assim, sem saber como é que era, né? Na cara e coragem. Cara e coragem, né? Agora, dessa última vez, já que eu já vim de Floripa pra Curitiba, já foi uma coisa bem mais tranquila, bem mais planejada. Você tá em Curitiba há quanto tempo? Vai fazer 2 anos. 2 anos? É. Aí, esse perrengue aí, o cara tá enfrenta direto, mas qualquer profissão enfrenta perrengue, né? Eu vejo gente de informática sem trabalho, vejo uma gente foda, assim, tipo, às vezes empresa fechando, né? É normal, é uma coisa. O lance é o músico, ele não pode desistir do seu trabalho, né? Ele tem que acreditar firme na arte que ele faz, assim, tem que se garantir, né? Tem que estudar. Eu não digo nem que precisa fazer uma faculdade de música. O cara é uma opção, a faculdade, mas tem várias, tem conservatório que a pessoa pode estudar, ou pode ser autodidata. Em grandes músicos foram autodidatas e fizeram sucesso, e até hoje as pessoas copiam a técnica que aquelas pessoas desenvolveram, né? Então a música, ela é bem livre, assim, nesse aspecto. E eu me sinto, por isso que eu gosto da música, porque eu me sinto livre para estudar qualquer coisa, assim. De um músico, mas eu estudo várias paradas, cara. Eu tô sempre pesquisando várias coisas. É porque ele te dá um tempo mais elástico, né? Eu gosto, assim. E é pra quem... eu gosto da noite, né? Eu gosto de ficar acordado à noite, eu gosto do silêncio ali da madrugada, pra mim. Aquele silêncio vale ouro, assim. Aí tem gente que acha que porque você é músico, você não faz nada, né? Tem sempre aquele que diz: pô, você é músico? Sou, cara, que pena, tô com dó de você, né? Pô, você podia ser outra coisa. Não, você escuta muito isso? Mas foca no trabalho. É. É, tipo, cara, eu escuto... Mas foca no seu trabalho, essa dói, cara. Essa dói lá dentro. Assim. Eu já vi, assim, vários músicos responderem isso de várias formas, né? A que eu escolho é dizer, às vezes, assim, pô, velho, sei lá, não faço nada, né, cara? Como é que eu tenho dinheiro? Não sei, já parece. Mas, tipo, a minha própria família às vezes me critica isso, cara. Isso vem desde a família, né? Às vezes, desde os desconhecidos aos mais conhecidos, que eles não têm nenhuma ideia do que é, né? É que é a mesma coisa, tu pergunta pra uma formiga o que a cigarra faz, né? Qual é o papel da cigarra. É a mesma história, exatamente. É, então é... é isso, né? No caso, você é formiga, né? É, uma formiga com alma de cigarro. O André já passou algum perrengue assim, André? Cara, não, assim, tipo, no nível dele, assim, não. Eu tô pouco tempo ainda, né, cara? Então, você é de Curitiba? Sou de Curitiba, eu nunca saí, assim, pra fazer show, assim, só por aqui mesmo, assim, mas nunca nada. Já passei uma vez que... O cara disse que ia pagar pra gente lá, e daí o cara não pagou nada. E deu um... eu não fiquei tão... Isso tão ele vai tão ouvir bravo, muito, assim, né, o Diego? Isso vai ouvir muito ainda. Nossa, pois é, não, mas eu não fiquei tão bravo, assim, mas os caras da banda lá ficaram bravos. O cara falou que ia pagar, daí no fim não pagou, e, sei lá, deu uma treta lá. Mas não foi, assim, nada, tipo, muito perrengue, assim, que nem... Você já tocou algum lugar diferente, cara? Você falou, pô, o que eu tô fazendo aqui? Alguma coisa do gênero, assim? Não, cara, não. É, porque eu tive banda em São Paulo uma vez, e aí chamaram a gente pra tocar numa igreja mormon, cara. Porra. Aí o cara chegou pra gente e falou assim: ah, tudo bem, eu curto o som de vocês e tal, mas eu sei que vocês têm um som, umas músicas, a gente fazia cover, né, cara? Uhum. Tem umas músicas meio andrógenas no meio aí, né?
Caramba, né? Dá pra pegar leve? Legal. A primeira que a gente soltou foi Ziggy Stardust, né? Então, legal. Foi assim o nosso contraponto dentro da Igreja Mormon lá. Mas foi um show legal, o pessoalzinho dançou pra caramba. E você, ô Pedro, o que você tem assim de alguma coisa de aventura que te pegou desse meio aí, cara? Cara, teve uma com o Diego que foi demais, que ele me ajudou num show, que eu tinha um artista, né? Só te cortando, você tá quanto tempo trabalhando com o Diego? Desde, cara, que ele chegou em Curitiba. Desde quando chegou, né? Que você se apresentou pra ele. Isso. Né? Na verdade, eu ajudei a convencê-lo para que ele ficasse aqui e abandonasse a outra banda que ele tinha em parceria, né? Momentaneamente. Ele é uma foi banda, culpado, então, velho. Que é uma banda muito boa também. E eu continuo a parceria com essa banda. A parceria continua. É, só para que ele tocasse um pouco o projeto solo dele mesmo, gravasse em estúdio e tal, que é o que a gente está, né? A gente desenrolou isso agora. Mas a gente teve essa situação que o outro artista que eu tinha lá machucou a mão e não podia tocar, e ele substituiu o artista, assim, de última hora. A gente montou o cenário do show de manhã e piramos, vamos lá buscar o cenário, como é que é, como é que não é, não ia ter cenário no outro show, mas ia ter uma banda de 6 pessoas, aí no show dele eram 2 pessoas. Só eu e uma percussionista. A gente tinha que compor o palco, então a gente fez tudo isso em um dia, assim. E foi para um show para umas 100, 100 e poucas pessoas, foi bem legal. Esses shows que você produz lá no Paiol, é você que produz, né? Alguns no Paiol, Eu acho que coincidentemente eu tenho bastante shows no Paiol. Primeiro por gostar, claro, do Paiol, alguns fiz de forma particular, eu mesmo aluguei o teatro, dentro de um projeto nosso e tal. De outras vezes utilizei alguns projetos da Fundação Cultural, do ICAC, que são instituições aqui de Curitiba que fomentam a música e a arte, né, ligadas à prefeitura, na verdade. Até porque o Estado, né, agora que lançou o Profice com o Beto Richa, é um negócio bem complicado, né, já era para ter saído o dinheiro, já está 2 anos. É isso que eu ia te perguntar. Segurando. Mas isso não é um perrengue, porque isso a gente espera do poder público, né, em geral. Fundação Cultural um pouco mais organizada, aliás. Esse entendimento entre o governo, a prefeitura e a parte cultural aqui. A prefeitura é muito importante para Curitiba, né? A Fundação Cultural é um marco na história da música em geral, de todos os gêneros, inclusive do rock. Agora, o Estado nunca, né? Sempre foi fomento direto, né? A virada cultural do Beto Richa lá, que ele fez agora, que acabou, fecharam, não sei se ainda se vai voltar, se não vai. Eles contratam a pessoa, o empresário, a banda, né, não é edital. Então, na minha visão como produtor, não acho ideal. Acho que deveria ser via edital, porque você oportuniza para todos o acesso ao dinheiro público e o acesso à oportunidade de participar desses eventos. Não vai ser a gosto do produtor, não é? Agora, se for um evento privado, evidente. Estou agora fazendo o Rap Festival Instrumental junto com o Bistronauta, com o apoio do Bistronauta, legal. Aí eu vou lá e escolho as bandas, evidente. Ou, enfim, a curadoria, no caso. Até acho que a gente vai ter uma curadoria no próximo festival. Estou tentando fechar com um cara top de linha do instrumental aqui de Curitiba. Não posso revelar ainda, mas é legal. Enfim, e essas coisas vão rolando. Só que perrengue, assim, isso a gente espera do poder público. Então, perrengue mesmo é quando cai um raio no palco, aí você não sabe o que fazer, isso é muito louco, assim, isso acontece na música, os artistas também, né, como o Diego falou, ele é um pássaro que voa e tal, então os artistas eles vão para um lado, eles vão para o outro, e aí você tem que resolver alguns probleminhas, assim, essas coisas são as mais difíceis, porque você quer que a coisa dê certo, né, é a coisa do backstage mesmo, no dia do show, que dá aquele frio na barriga, assim, isso é o legal de produzir, acho que de ser artista, talvez. Eu não sou artista, né? mas você tá no meio, você tá sempre coligado com eles, né? Mas eu gosto de colocar... O meu trabalho como produtor, na verdade, se resume a colocar bons artistas na vitrine, eu acho. Acho que é isso que eu quero fazer, porque, como você falou, tem muitos outros gêneros musicais ocupando espaço, inclusive do rock, não é? Não que os outros gêneros sejam melhores ou piores, eu quero que esses outros gêneros ocupem esse espaço também, com quanto eles sejam bons artisticamente, né? Os artistas que estão ali. Né? Quem sou eu para dizer se um artista é bom ou ruim, não é? Mas eu trago aquele que eu acredito e coloco ali.
às vezes com um pouco mais de espaço, às vezes um pouco menos, às vezes o artista já está mais lá na frente, no trabalho, né? O trabalho, por exemplo, com Esperança, que já tem estrada, super artista. É isso que eu te perguntar. No cenário atual aqui em Curitiba, o que está rolando de legal no seu ver, assim? Olha, eu estou trabalhando com... Eu sou suspeito, né? Vou falar no que eu estou trabalhando. Mas... Então, eu estou trabalhando com Nomad Magush, que é os caras que eu acredito muito, assim, que eles pegam um pouco do rock, um pouco do rap, um pouco do hip hop, um pouco de lounge instrumental, fazem uma viagem sonora, assim, uma loucura. O próprio Diego Raimundo, que está aqui, a gente trabalha junto, ele já conquistou um espaço bem importante na cidade aqui, ganhou um prêmio já de compositor na cidade. Enfim, posso citar bandas que já estão mais envolvidas de rock, tem o Esperança, tem o Roman, que agora que é o Ângelo Neto, que era do saxofone ainda, né? O saxofone continua, mas ele lançou agora, em dezembro, e ele está com essa ideia de nova banda, Roman. E é boa banda, hein? Tem o Henrique Peters, que é do Tantes, né? Tem o Arthur na guitarra, que é do Esperança. Você, como profundo conhecedor aqui da cena cultural, festivais, cara. Como que estão os festivais aqui de Curitiba? Pra gente que está começando agora, que quer mostrar trabalho, né? Porque às vezes a pessoa ela quer mostrar um trabalho para aparecer para um produtor, é lógico. Sim. Isso é a forma como um músico encara o trabalho dele, né? Ele tem que mostrar o trabalho para alguém, para algum produtor pegar e falar: pô, gosto do seu trabalho, vamos lá, vamos encaminhar você. Sim. Como que tá essa parte de festivais aqui em Curitiba, né? O Curitiba tem uma certa dificuldade com festivais propriamente ditos, né? Eles não são festivais necessariamente. Tem encontros da corrente cultural, que é pela prefeitura, que é muito legal, que você manda seu material lá e eles deixam você tocar nos espaços, numas praças e tal, tem o palco, já tem o som, tem tudo montadinho, bonitinho e tal, tem o técnico. Mas o cachê, né, tem um outro projeto da própria corrente cultural que você manda, escolhe o lugar onde você vai tocar, um teatro, legal, alguma coisa, e você recebe um valor mais significativo, 10 mil reais, se não me engano, era. E quando você participa desse outro que é só para bandas, já é um cachê menor. Mas é legal, a Fundação fomenta amplamente, só que infelizmente esse outro de 10 mil foi cortado e esse de 2.500, 1.300, reduzir o número de bandas. Então, quer dizer, como eu disse, Curitiba tem uma dificuldade, tem Fundação Cultural a duras penas, tenta manter esses projetos, enfim, esses editais, sejam do fundo ou o próprio mecenato, tenta, às vezes, quer dizer, a prefeitura tem um orçamento limitado, enfim, a gente fica preso a essas questões das instituições públicas e, eventualmente, alguma iniciativa privada. A gente tem agora esse do FINS, que é uma feira, não é? Que é do TEL, é um projeto do TEL de mecenato, onde ele oportuniza ali aos músicos um momento de negociação, né, pra, com investidores, com visibilidade e tal. Não é um festival, é uma feira, inclusive. Uhum. Ele ressalta bem isso, para você mostrar o seu trabalho. Um festival, normalmente, você é premiado, né? Eu participei com o Tizil de um festival muito legal, que é o Festival de Araucária, que ele também deu uma pausa. Então essa coisa do depender do poder público, você às vezes o negócio cancela, no outro ano não tem. Então você como produtor fica na mão, você não pode contar com essa fonte de renda. Até porque se você manda para um edital público, se ele é idôneo, você pode não passar. Não é? Você é avaliado por uma banca técnica, julgadora. Você pode ficar fora dos classificados. Então você trabalha para ficar dentro, você faz um projeto profissional, você pega um artista que tem uma qualidade notória, ou que já tem um trabalho consolidado, e você manda e de repente não passa. Há um movimento muito engraçado nesses últimos anos, que os artistas do mainstream mesmo, Chico Buarque, própria Maria Bethânia, aí você pega uns caras que estão chegando agora lá, Fabiana Cosa, que canta música brasileira, que é super legal, e que ganhou um prêmio de cantora, melhor cantora da MPB. Esses caras estão procurando os editais, estão indo para a Caixa Cultural, estão indo para o Itaú Rumos, e estão tomando conta, né? Estão no lugar desses outros que vinham do meio para cima, ali do underground, saindo do underground, e essa grana está ficando por ali mesmo, não é? Por quê? Não sei, pelo momento, ou porque as pessoas estão vendo oportunidades ali também,
Eu acho que todos os mercados, eu acho que o Hermeto também tem que participar, junto com o João Pedro, inclusive, do acordeão, dos editais da Fundação Cultural com o mesmo direito que o Diego Raimundo, e vice-versa. Exatamente. Não é? Agora, se vai passar ou não, aí é uma questão do edital. Então, pensando em festivais especificamente, Curitiba tem poucos, já tiveram alguns até bem interessantes, mantém-se alguma coisa ali da corrente cultural, da virada que cancelou, que vai voltar. O Tatara, o Bar do Tatara tem uma coisa muito interessante, que é a segunda autoral, as pessoas vão lá tocar e podem se inscrever no dia, então quer dizer, você tem esses mini espaços, né? Uhum. Palcos de graça, mas eu como produtor, quero profissionalizar a ideia, né? Não só eu me profissionalizar, mas passar a ideia de que não só a música, mas a produção, né? Tem que ser profissional. E nesse ponto, então, você tem que pensar no trabalho como um negócio, é trabalho. Exatamente. Então, e o negócio, além de trabalho, né? Negócio tem que ter lucro, um bom negócio. Sustentabilidade. Né? E o legal da coisa é você colocar o músico no caminho, certo? Sim, isso é o plano de carreira. Exatamente. Isso é legal de fazer. Só que você não pode contar com o editor público. Não. Né? Ou seja, a gente já sabe, festival é legal, participem, vão, né? Ganhem prêmios, mas plano de carreira é mais do que isso. É você saber para onde você quer ir. Eu sempre pergunto assim, o que você quer como músico? Você quer dar entrevista no Jô Soares? Esse é o objetivo artístico do músico? Né? Acho que não. Mas é legal dar entrevista no Jô Soares, tudo bem, pode dar entrevista no Jô Soares. Mas é que acabou, né, agora? Vai acabar. Acabou, acabou a graça. Agora vocês não vão dar entrevista no jogo. Agora você tem que dar entrevista para o Roberto. Aqui também, isso. Mas a sua perspectiva daqui para frente em relação a isso, você acha que a coisa tende a melhorar ou... Para o rock and roll, acho que só dá para melhorar, né? É. O rock and roll deu uma baixa em termos aí de volume, né, desses que saem na mídia, isso é evidente. Mas em termos de produção criativa, o Curitiba tem muito rock and roll, assim, então vai pipocar ali, vai pipocar aqui, vai sair uma banda no Superstar, vai sair outra banda no YouTube, isso é a tendência de hoje, né? Não é mais de um para todos, é o todos para todos, né? Todo mundo na rede social, isso é simples, vai acontecer. Talvez não como a gente, né, no volume de São Paulo, Rio, a gente vê várias bandas a todo tempo, porque eles estão lá, estão na TV, mas vai acontecer, tranquilamente, é isso. Fala para mim aí dos seus próximos trabalhos, cara, o que você tem em mente, o que você vai buscar, o que você vai trazer pra gente aí? Então, cara, eu tô com uma banda aí, né, Sete Léguas, eu tenho uma banda e um projeto solo. Por enquanto eu tô tentando comprar equipamento, né, porque uma das dificuldades assim que eu encontro assim para conseguir divulgar o meu trabalho é ter um material para gravar uma música ali de qualidade assim para galera ouvir, sabe? Eu tenho meus equipamentos, lá tem um microfone 15 pila. E hoje em dia o gasto com isso é fundamental para o músico, né? É. Não tem jeito, né? Então, por enquanto, o meu projeto mesmo é... Eu vou tentar comprar os equipamentos aí e gravar. Eu tenho várias músicas. Você compõe bastante? Compõe. É. Pra caramba, assim, cara. Já fala o endereço onde o pessoal consegue ouvir você, cara. É no SoundCloud. Eu posto minhas músicas lá. Não são, como eu disse, não são com uma qualidade muito boa. É como o meu microfone lá, que eu paguei R$15 nele. Mas você pode entrar na minha página do Facebook lá, que é André Fagundes, e daí vai ter o link lá do SoundCloud. Daí estão todas as minhas músicas lá do Projeto Solo, e tem a minha banda, que é Sete Léguas. A gente tem duas músicas gravadas. Também autoral? Autoral. E é isso, cara, a gente tá correndo atrás aí pra tentar fazer um material pra galera. Show, cara, como que tá de show? Show, por enquanto, é que essa banda que eu tô agora, dois integrantes saíram, então a gente tá voltando, assim, né, pra entrar numa sintonia de volta lá. Mas a gente, quando a gente tiver, a gente sentir que tá pronto, assim, a gente vai correr mesmo atrás e... Não, mas você vai mostrar pra gente aqui o trabalho, cara. Com certeza, cara. Não tem essa, não. Com certeza. Diegão, você, cara, como que tá aí de projeto, o que tem aí pra frente? Pô, então, eu não gosto de revelar muito, né? Mas por aí.
Mas tem algumas coisas que vão acontecer. Eu lancei, como eu tinha falado, lancei um CD em 2014, que era meio que uma amostra da minha música, do meu jeito de produzir e de compor, né? Fui eu mesmo produzi o disco, eu mesmo gravei, eu tinha o próprio equipamento, né, do it yourself. Peguei algumas manhas com o Mário Nobre, me ajudou muito, que era do Projeto Mazu. Teve a ajuda do Ralph Styler também, que meu primo, algumas músicas é minha e dele no disco, e ele cedeu o apartamento dele lá pra mim gravar, apartamento vazio, fiquei 5 dias trancado no apartamento sem sair. Eu decidi que não ia sair enquanto não tivesse gravado 5 músicas, pelo menos, ou 8, não sei. Não sei qual foi o tanto de música que eu acertei ali, eu não ia sair do apartamento quando não tinha. Então assim, os planos pro futuro agora, depois que eu já tenho esse material, é fazer um material mais top, né? É lançar um disco até o final do ano, aí com músicas já conhecidas e com músicas que são novas, né? Essas já conhecidas são do disco anterior? É, do disco anterior. Você vai fazer uma roupagem? Vou só botar elas mais power, né? Entendi. Porque eu não tinha equipamento, como ele falou ali, tem dificuldade às vezes de conseguir equipamentos, é normal, ainda mais que meu equipamento foi, tipo, grande parte foi de música mesmo, né? Do valor da música, nem foi... teve alguns patrocíniozinhos, assim, mas foi bem... Mas é bem menor o patrocínio do que o... Então, eu ia perguntar isso, cara. Patrocínio, cara. Como que é essa parte do patrocínio pro músico aqui de Curitiba, cara? Pô, eu não sei, assim, eu nunca corri muito atrás, assim, eu mesmo, porque eu não... Na real, assim, é muito difícil isso, assim, pra mim, eu penso que... Ah, sei lá, correr atrás desse patrocínio e tal, eu não corri atrás, eu penso que eu mesmo vou me patrocinar, eu não quero... Sai do bolso, sai do bolso, mas não tem jeito, cara. Sai do meu bolso, assim, o dinheiro que eu consigo, eu faço. Só que tem milhões de coisas que giram em torno disso, né, enfim, se o cara for ficar falando... Mas é, tipo... Cara, patrocínio eu não tenho ido atrás, mas é possível o cara ir pegar um disco, por exemplo, meu disco, e sair nas empresas e perguntar se alguém quer patrocinar o próximo. Isso é possível fazer. Eu já pensei nisso, em fazer isso. Mas assim, tem que elaborar uma coisa legal, né? Não pode chegar de qualquer jeito. Então, sei lá, às vezes eu prefiro eu mesmo pagar e fazer do jeito que eu quero, sem ter que ficar dando muita satisfação, muita coisa, sabe? Tem aquele negócio, então eu mesmo decido as coisas, eu faço. Com as dificuldades que existem, mas daí tu tem que procurar resolver essas dificuldades, né? Tu não pode ficar só num lugar, né? Tu não pode achar que tu vai ficar aqui em Curitiba e vai ficar aqui pra sempre. Que isso não vai te trazer um grande... Por isso que... Sei lá, Curitiba, se tu quiser, tu fica aqui pra sempre, mas... Aí é que tá... Não sei a que nível tu quer que a tua arte chegue, né? Então, a minha arte é mais nível global, eu penso ela em nível global, assim. Então eu misturo viola caipira num rock, sabe? No blues, misturo coisas, assim, eu gosto de misturar ritmos e fazer, quando me perguntam, Diego, mas que estilo que tu toca? Porra, cara, é uma mistura de rock, de blues. O primeiro disco que te dizia foi um patrocínio de empresas, né? Que foi o Ectoplasma. E foi isso, a gente foi pegando das empresas privadas que podiam entrar com o valor lá do estúdio, com o valor da gravação, quer dizer... Mas foi um projeto, né? Não, foi privado, Foi privado? Foi o Plasma. A gente lançou lá no Paiol tudo, a gente fez os clipes, a gente fez tudo com aquela história do negócio, que você vende lá, você compra seu CD, produz, grava, do it yourself, vende, em cima do CD quantos por cento é o lucro, quantos por cento você paga a música, a mesma coisa quando a gente lançou lá. A gente, claro... Com essa coisa do patrocínio, aí já dando uma forcinha. Aí tinha lá, posso até lembrar de cabeça aqui, Crossroads, o Ard ajudou a gente, o Bem Legal, a Placrim, não é? A Reds Propaganda, na Catega, que é o estúdio do Sérgio Albá, na época o Beto Batata, que depois virou Aldeia do Beto, do Beto Batata original, né? Antigamente falava, mas agora acho que virou Aldeia do Beto, fechou. Infelizmente, era um polo muito legal de música, assim, de cultura. O Cana Benta também nos ajudou naquele disco. Enfim, tivemos ajuda de bastante gente legal, assim, e deu para, né, produzir e lançar, assim, fazer vídeo, enfim. E aquilo rendeu outras coisas, editais e tal. Aliás, você me trouxe aqui
um livreto do Tizil, é isso, né? Esse do Tizil também, mas esse já é o segundo trabalho nosso. Esse depois eu vou colocar foto para vocês aqui, né? Mas fala um pouquinho para mim desse projeto. Putz, isso foi muito legal de fazer. Foi um trabalho de mecenato da Fundação Cultural aqui, a gente estava falando dos editais públicos. Tem um incentivo do Positivo, que destinou o recurso para nós, junto com a Prefeitura e a Fundação Cultural e a Lei de Incentivo. Como é que funcionou isso aqui? Isso aqui foi feito em 2011, esse livro, se quiser, fica à vontade de mostrar para o pessoal. Ele foi feito em 2011, através do edital, do mecenato, e só foi captado em 2014. Então a gente, minto, em 2015 mesmo, no início de 2015. Então a gente produziu ele só em 2015. A produção durou um ano, exatamente. O Tizil gravou em estúdio, chamou o cara que faz efeitos sonoros, porque o que é isso aí? Um gibi com partituras, porque são ensaios, são estudos, não são músicas, né? Não são música, são estudos, a pessoa estuda a partitura para violão e flauta. O Tizil pode falar melhor, qualquer dia ele vem aí falar com você. E o Tizil já foi de uma banda de rock and roll também, do Equipe Espacial, que era sensacional, meio, uma coisa meio Sonic Youth, meio Nirvana, assim, era bem legal essa banda dele, há muito tempo atrás. Aí essa coisa do quadrinho e do estudo, o estudo é a trilha sonora do quadrinho, então você põe a primeira música lá e lê o primeiro capítulo do quadrinho e fica viajando ali no quadrinho, na música. Aonde, e é só instrumental. Aonde encontro isso? Então, por enquanto você só consegue comprar na Itiban Comic Shop, que é da Mitir e do Chico, lá na Silva Jardim, esquina com a Westfalen, quase esquina ali. A gente vai distribuir aí pelo Brasil, a gente vai colocar a venda em alguns outros pontos aqui em Curitiba. Pela internet, quem quiser buscar de pela fora. Pela fanpage do Tizil, a gente manda pelo correio, a gente tem um material já também de merchan lá, tem camiseta, tem outras coisas do Tizil que são legais. Tem o primeiro CD, alguns poucos ainda restam. Mas esse livro, o Sérgio Albá, que é uma das pessoas que ajudou na partitura, já falei dele aqui hoje, que para mim é um dos músicos sensacionais de Curitiba, ele me disse assim, esse é um livro histórico, então eu vou ficar com as palavras dele. Bom, pessoal, vocês ouviram de fundo um pouquinho do André Fagundes, que está rolando aí no fundinho aí do vídeo. Vocês também já ouviram um pouquinho do que rolou aí do Diego Raimundo, né? Onde o pessoal escuta o Diego? No soundcloud.com/Diego Raimundo ou YouTube, bota Diego Raimundo, vai aparecer alguns vídeos lá. Alguns são que eu curto, alguns eu nem curto tanto, mas estão lá, já estão na rede. E também pode escutar o Diego Raimundo no Bar Sóvio toda sexta, ao vivo daí, né? Tem também Largo da Ordem toda quinta, sábado, feira de domingo. E tem um que é bem legal, que é o do Festival de Cultura Popular de Curitiba, que vai acontecer dia 21 desse mês, né, de maio. Lá no Bacacheri, né, perto do Parque Bacacheri, vai ter os endereços na página do Facebook, né, Diego Raimundo também, a página do Facebook. É um evento da Fundação Cultural, pode ver no guia da Fundação. Vai estar no guia da Fundação também, tá tendo um bom marketing, né. Então vai ser um festival bem legal, assim, vou contar com outros três músicos que vão tocar comigo nesse dia. Nesse dia você lança um single. O single é de Olha... Qualquer música. Olha só. Olha só. Música nova, então? Escolhida. Não, ela não é música nova, né? Ela já tá já no meu CD. Ah, não, tá. Mas eu mandei pra Fundação, né? E eles gostaram. E a gente vai fazer um single ao vivo agora, no caso. Porque a gente vai gravar a Fundação... Passaram 30 compositores curitibanos, não é? E ela vai fazer um clipe com cada um. É, vai fazer filmar. Legal. Nosso curitibano de Maruí. Não, mas eu abracei Curitiba, cara. Eu gosto daqui, eu já me sinto quase de curitibano que fala com sotaque catarinense. Vina ele já fala. Já, Vina. Mas não tem jeito, né? Todo mundo que vem de fora tem que aprender o que é Vina, né? É, cara. Mas assim, qualquer lugar que você vai, quando eu morei no Rio Grande do Sul, eu fui obrigado a me adaptar lá, e quando eu morei lá 4 anos, então... Esse negócio é o do ser humano, né? Não tem jeito. A gente nasce em Maruí, mas também pode... Cara, é cidadão do mundo, né, cara? Esse negócio de bairrismo, isso aí eu acho a pior besteira, acho... Acho que é legal ter esse negócio cultural, de cada cidade ter a sua cara cultural, né?
Eu lembro de Maruí, por exemplo, me vem na cabeça Boi de Mamão. De criança vendo Boi de Mamão, que é uma coisa folclórica dos açorianos. Tá? Sensacional. Então, eu acho que cada cidade tem essas coisas, mas o ser humano em si, ele tá, pode estar em São Paulo, então, de repente, agora ele é paulista. Então, agora eu sou curitibano. Ah, eu sou um ótimo paulistibano, cara. Paulistibano. Há 7 meses, sou um ótimo paulistibano, então... É isso mesmo. Inclusive, cara, justamente com o Curitiba Quase de Graça, às vezes eu saio nas ruas aqui de Curitiba e saio pra conversar com as pessoas mesmo, né, cara? E é muita gente de fora. É, curitibano não conversa. Muita gente. Só não, mas fora. Eu digo assim. é muita gente de fora em Curitiba. Muita Sim, gente claro, que procura. Claro. É, não é só Rio, São Paulo. Não, vindo pra morar. Sou, né, exatamente, né? Claro. Tanto que eu sou mais um. Artistas também. Isso, né? Muitos artistas. É. E, cara, eu acho que essa parte cultural de Curitiba que te dá esse. Me lembra assim, Nova York. É, alguns lugares de Londres que você pode tocar na rua e ninguém vai... Isso foi adquirido há pouco tempo, né? Mas já era meio... Antes, até... Só deixa eu fazer uma breve aqui. Até menos de um ano atrás, ainda a fiscalização ainda... É. Né? Depois foi regulamentada uma lei... Só pra proteger. Eu peguei a parte boa, então, da... Eu peguei a época já, boa. Então. Já. Já aconteceu. Já de ser interrompido pela fiscalização, pela polícia... Já aconteceu de tudo. Não, mas você tá correndo com as coisas. Hoje você consegue. Você precisa de uma autorização para tocar na rua. Não, não. Não, o Fruit decretou que pode, de alguma forma, lá decreto, que talvez seja uma bobagem de novo que eu tô falando. É. Mas ele determinou que não precisa de autorização conquanto se mantenha um horário ali do barulho. Ali. A não ser para palcos maiores, deles determinar lá o tamanho, daí se ficar um palco maior. Mas tem que pegar a liberação. Uma estrutura, daí tá, você quer. É isso que eu perguntava. Você tem que ter se uma. Se você ligar numa tomada de algum lugar. Ultrapassar determinado volume, né? É porque é bom às vezes dar essa informação, porque às vezes tem músico que acha que é só chegar lá e tocar, também não é assim. Não, né? Tem um certo. Tem um bom senso, mas dá pra tocar num volume legal, o Diego pode falar melhor. É, tocar num volume legal. Agora, ultimamente, tem muito. Assim, né? Vou dizer mais segredos. é que tipo assim, a 15 ali, principalmente que é a rua aqui que a galera de Curitiba toca, né? Agora, como eu não sei se essa lei tem a ver com isso aí também, agora tem a galera hippie também que expõe, né? Então tem que ficar ligado, que é difícil conseguir um lugar, então tem que chegar meio cedo, ou tipo assim, ou ser amigo dos caras e de repente dividir ali. Tem que conseguir espaço na rua também, né? Tem que ter a camaradagem, tem que conversar, né? Nossa, mas já aconteceu coisas absurdas, assim, de jogar rojão na gente. Não, por isso que a gente tem um projeto, que chama hashtag Rua no Palco. Até esqueci de falar dele, que você pega os caras que tocam na rua, que não tocam em... Uhum. Não é o caso do Diego, mas que não tocam em palcos, que não gravam estúdios profissionais, um cara que mambembe, né? Uhum. Então a gente pega esse cara e coloca ele num estúdio pra ele gravar, pra ele dizer, ah, pô, é legal, gostou de gravar no estúdio, vamos gravar, vamos fazer uma música tua, um disco, como é que vai ser? E a gente tá começando essa ideia. Teatro, né? Teatro, principalmente. Por isso que rua palcos, no palco, né? Palcos de rua também, montar estruturas de festivais, como você falou, para pegar essas pessoas que fazem arte na rua. Até só não só de música, mas circo, de outras... A parte artística. Com foco na música, evidente, mas trazer esse pessoal para o palco. Né? O caminho inverso, tá na moda tocar na rua, mas também vamos tocar no palco. Quer dizer, vamos dar condição profissional para o pessoal da rua. Que às vezes que não deixa de ser profissional, né? Mas tem mais dificuldade de acesso, às vezes, a esse momento né? de produção. É. Legal. Pessoa que quer mandar o material pro Pedro, cara, que encheu o saco do Pedro lá, falar, quero Pedro, pelo amor de Deus, me escuta, onde te acha, Pedro? Bom, para os artistas, para a gente trocar uma ideia, né? Estamos sempre abertos. Acho que a gente pode falar no Facebook ali, é fácil deixar, acho todo mundo. Hoje eu acho meus ídolos pelo Facebook, 6 graus de. Né? Enfim, aquela coisa do documentário da BBC, que você é amigo do Obama. Você conhece alguém que é amigo do Obama, então você é amigo do Obama. Exatamente. Então, se alguém conhecer um amigo meu, já fala quem é, porque né, vindo de bons amigos, a gente. Enfim, amigo do Alberto. Tô aberto, Alberto, obrigado. Opa! Obrigado pelo convite. Pedro Rei.
Pedro Rei Branco. Pedro Rei Branco, exatamente. Não é rei, não é rei, né? Tem que explicar, porque às vezes o cara vai digitar rei lá. Né? Rei de rei, não, é rei, rei, rei H-Y. Rei. É. Tem uma música do Chuck Berry que é Rei Pedro. Exato. Pronto, veja essa música. É daquele jeito da música do Chuck Berry. Bom, gente, é isso aí. Eu queria agradecer ao Pedro Rei por ter participado aqui com a gente, desse primeiro bate-papo. Queria agradecer ao Diego por ter cedido o tempo dele para poder vir aqui para conversar com a gente. E o André Fagundes também, que veio aqui de peito aberto para mostrar que a molecadinha também está começando bem aqui na música de Curitiba. Eu acho muito bacana, acho muito importante. Acho que a cultura tem que ser dessa forma, você tem que divulgar, você tem que mostrar. E você tem que ser solidário também na parte cultural. Você tem que mostrar para os outros. Não é só porque você passou por alguns caminhos ruins que você não vai dizer pro seu... amigo do meio musical, que você também não possa dar uma dica que possa ajudar a pessoa, né? Então a gente está aqui para isso. Muito obrigado também, de novo. Opa. Porque espaço maravilhoso que você está criando aqui para o underground, para o rock, para os outros gêneros. Você disse que vai trazer mais pessoas de outras áreas de arte, sensacional. E não deixa de chamar os produtores também, não, isso é uma classe secundária à arte, mas eles existem. Por isso que as câmeras estão abertas para todo mundo aqui, quem quiser vir expor, só entrar em contato com a gente lá, Curitiba Quase de Graça, no Facebook, Agência X Comunicação também. Queria agradecer também ao fotógrafo Bruno, que está aqui perdido, aqui escondido atrás das câmeras, e ao Sérgio, que deu um apoio aqui para a gente, aqui, Sérgio Naufal. Gente, é isso aí, muito obrigado e até a próxima. Valeu! Pra chegar